Resident Evil. Resident Evil. Alpha Team is flying around the forest zone, situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission. Haven't found it yet? No, not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. The Bravo Team was sent in to investigate, but we lost contact. Look, Chris! Bravo Team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members. And it turned into a nightmare. This way. There are only three STARS members left now. Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is. What is this place? Not quite your ordinary house, that's for sure. Hey, Wesker, where's Chris? Jill, no! You don't want to go back out there. But we've got to find... What was that? Chris? No. Jill, go and investigate. Salve, rapaziada do canal, beleza? Estou hoje com o Diego, o Balão. E aí, pessoal? Certo? Amigo de infância aí que ficava muito incidente. Com a galera da escola aí, da série. E nada melhor que... Stay sharp. Um jogo de terror que nem Resident Evil. Jogar Resident Evil. Eu faço aqui na remake, né? Vai no game aí, só que tal. Essa vez é um game de clássico. Muito bom, lembra quando saiu isso na época? Nossa. Ah, acho que foi uma das coisas que a gente não Resident Evil. Resident Evil, lembra quando saiu Resident Evil 0 também? Verdade.
Gente, vem pra mim normal, take a look at this. Cara, eu tinha medo disso aí quando eu era criança. Assim, era tão real, né? Era muito bom. Agora o tio Barry vai ajudar. Let me take care of it. Caramba, 3 tiros de Magno e ele ficou vivo ainda. Vai entender, cara. Bem-vindo ao Brasil. Wesker! O nome dele é Barry. Wesker! Wesker! Jill, help me look for him. Let's not leave this hall. Good idea. Tem alguém colocar o nome filho de Wesker? Que falso, né? Vai queimar a criança na escola. Cara. Pediu pra gente procurar, ajudar a procurar o Wesker. Como que você faz pra achar o Wesker? Essa aqui na procurada mais preguiçosa do mundo. Subi a escada, desci. Nossa. Brasil. What's going on around here? I can't figure it out. Same here. Chris, and now Wesker. There's not much we can do. We can search for him separate. I'll investigate the dining. Okay, then. I'll try the door on the other side. This mansion is gigantic. We could easily get lost. Start from the first floor. Okay. Thanks, I may need it. Something happens. Let's meet up in this hall. Got it? Okay. Mais engraçado que ele falou que ia vir pra cá. Aí você acha que só que tinha que fechar as portas. Apesar que nós vamos contar spoiler aí com o Wesker, ele é o falseta que trai todo mundo, ele deve estar meio que junto com o Barry. Nossa, esse esqueminha aí. É panelinha, mano. É igual tem lá no sorteio, lá tem uns caras panelinha que é seu tapete, tá ligado? É mais ou menos isso. O Barry e o Wesker. Pô, fica apertando o botão depois de pegar aí um papel aí. Vou pegar uma fita cassete. Parece pelo menos, né? Vem aí, perto de novo aí. Não tem nada. Opa, só cor. Nossa, que mancada, porque tem uma caixa de bala, né? Podia. Os caras são puta miseráveis. Nunca vi um policial que anda sem arma, sem bala. É isso, foi um time Stars, né? Que tinha que ter todo o armamento top. Um time de elite, né, cara? Isso. Será que é uma coisa aqui? Não. Morte instantânea. O que está acontecendo nessa mansão? Herbalife. Vou emagrecer, pessoal. Olha, já quero a porcentagem, né? Herbalife. Eu estou pagando de graça aqui. Outro
aproxima nós. Tá difícil achar esse cabo aí. É um bêbado. Ele vai ser um bêbado. Tá. Aí. Parte nova que não existia essa daí, né? Não existia de classe. Ela pode deixar essa arma pra depois. Tá. Olha o verdinho. Os caras do bar lá do máximo lá, velho, na escola. Olha, morreu. Oxe, morreu mais fácil. Vai ter, mano. Flash, a flash. Esse aqui é pra me ajudar, que tinha um zumbi bem aqui pra baixo. Acho que ele tá normal. Cara, o melhor foi quando o Code Verônica jogou no início do jogo. Eu não sabia disso aí, que tinha que examinar o item pra ele se transformar em outro item, cara. Você tinha que achar aquela pasta lá que explodia lá no começo do jogo. Sim, sim. Era, dentro, era um negócio que você não podia entrar com metal, né? Que fechava as portas, tudo lá. Puta, um negócio chato, que deixava todas as armas no baú. Aí você passava, velho. Nossa. Pode ver, é outro. Era da hora. Top demais, gente. Não tem como remake aqui. Não remake capado, né? Mas... remake de verdade. Igual do 2, mas a gente vai fazer um bom remake. De verdade. O 3 foi muito na corriqueira, porque ele não tava produzindo muito. Aí sombra, né? A faca. Que pena que a faca no Resident Evil 2 ela quebra, né? Ela gasta, né? Sim, sim. Pô, tem umas coisas que acabam quando eu tô fazendo, tem umas bancadas, hein, cara? O Resident 3 acho que já é infinito, né? Mas tem esquiva, né? O Nemesis se perdendo, botando na esquiva. Cara, aqui tem uma curiosidade muito boa das facas. Que caso você exploda a cabeça do zumbi depois de dar uma facada na cabeça dele, você consegue pegar a faca de volta no chão. É esse Resident? Sim. Sim. Mas se ele matar ele normal, você consegue tirar do corpo? Não. Se você explodir a cabeça dele, você consegue. Olha aí. Nossa, essa eu não sabia. Mas deveria arrancar a faca normal, né? Deveria ter um esqueminha assim. Não, deveria. Sei lá. É, a única coisa, né, que é ruim nesse jogo é de tacar fogo no zumbi no chão, se não lembrar que vai atrás, né? Tipo, a única coisa que eu não... Eles se erraram, né? É perfeito, só isso. Mas é um clássico. Apontou o Slash. Examinou. Quando eu joguei por hora na locadora também, não sabia o que tinha que fazer ainda. Perderam minhas horas de jogo jogando. Jogar na locadora. Aí você consegue alugar fita, filme, 3, 4 pra você durar mais tempo, né? Quanto mais fita, mais você fica com ela, né? Sim. Alugava na sexta, duas fitas, entregava na segunda. Aquilo é igual. É, você tinha umas que era 24 horas, né? Tinha que ficar um dia de tudo pra outro. O lançamento das... lançamento da... Eu não vou ficar lendo essas paradas, acho que não tem muita necessidade. Essas máscaras da morte, né? São essas aqui, depois a gente volta. É premonição, né? Quando sai no locador, nossa, que da hora. 24 horas que depois. Era muito bom, né? Eu sou muito zumbi também que tinha na época. Na época tudo era bom. Na verdade as coisas vão mudando. Tem muito como fugir disso. É, os locadores vão sumir, tem alguns jogos que vai lançando mídia física, não tem mini kart, vai colando tudo. Aí que você tem um jogo por exemplo aqui, ó. Era direto da locadora aqui, ó. Era da locadora da Pepsi. Eu tenho o selo aí. Eu tô selindo a locadora, ela tinha nem vida. Aí eu tô trabalhando aí. Salve, Marcão, se tiver assistindo aí. Caramba! Ah, isso tá certo, pô. Cai ele pro lado da portinha ali. Aí, ó. Aí, ó, só curtir, hein. Isso. Aí, ele não sei o que. Sabe que eles são chato, tá? Mas,
música de suspense. Cara, tudo isso no mapa. Nossa, muito preto. Ok. Assim, o clássico aí é estourar de qualquer jeito. Então, ó, andando pra frente, ó, tem essas coisinhas, ó. Esse próximo aí, sem empurra aqui, ó. Sim, sim. Daí... Eita. Cara, você já vê isso aqui à noite. Há 20 anos atrás. Pô, isso aqui era um susto do caramba, cara. Essa hora hoje em dia dá vontade de chorar. Mas era muito bom. A gente tem mais tempo. O segredo pra não quebrar o vidro é nunca voltar pra trás nesse caminho, sempre na ilha. Voltar por cima e por baixo. Aí a gente tem que quebrar. Olha aí. Tem, fora aí. Você tem bucha aí? Não lembro, cara. Era... Quimical? Era banheira? Não, era aquele coisa química, não é? Ah, da planta? É. Ixi. Olha os meninos aqui. Nossa, tem erva pra caramba. Ó, dá umas combinadas aí pra entrar. Eu acho que pra eles não entrar, você não pode pegar erva nenhuma. Você não lembra? Eu acho que não. Não sei, vamos ver, eu não lembro também. Nossa, tá cheio. Ah, tem um negócio que eu dava um dano. Tá fogo. Esqueci. Isso era vermelho, mas uma aí. E era um bado agora. Como se fosse o primeiro também? Não, não era, não era azul. Verdade, né? Acho que ela ajudava, não era não. Nossa, tem um monte de merda. Dá pra combinar isso com aquela azul, não. Não, tem que ser. Não sei. Mas, não. Olá, galera. Tudo bem? Se inscreve no canal. Ué, não pulou? Já deixa o like aí já. Quem jogava mais Resident Evil também? Criança de hoje nem sabe o que é isso direito. Falar que jogou um jogo. Só jogou Resident Evil 8 e curtiu só o Resident Evil. Cara, as coisas mudaram, né, velho? Então, primeira pessoa. Ah, tá. Aqui é aquela cena clássica, né? Fecha a torneira. É isso, aperta o botão. Na verdade é tirar o plug. Você é louco, nem por sonho meter a mão nessa água pra tirar um tampão e deixar de girar. Não, mas você viu que ela nem colocou a mão aí. Eu não sei se essa porra não faz. Nossa. Tá molhadinho. Olha o bafo. Que bafo de cachaça do cara. Olha aí. Olha, senhora, você solta um cartão, senhora? Faz um cartão. Você quer fazer um cartão pernambucano? Eu vendo produto Jequiti. Credo. Quando o cara não toma banho, chama a mulher pro rolê. Temos outra faca. Faca? Puta, não tá sem espaço nenhum, cara. Você não ia conseguir pegar 12, filho, agora. Não, isso também. Putz. Beleza, tem uma erva ali sozinha ou não? Tem. Nossa, tá barulho no chão aí. Tá escuridão, tem a TV. É, vê se tem espaço no item. Peraí, que não adianta entrar aí. Não, não tem espaço. Usa essa erva sozinha e já era, mano. Vai. Tá de boa, vai. É, a raça morreu, morreu. É, com o Chris, precisa pegar a shotgun. Quebrada, né? Shotgun. Aqui acho que o Barry salva ela, né? Parece que é o símbolo da Umbrella ali no chão. Ah, é, o Vern vai salvar. Só que aí você tenta sair umas duas vezes, você não consegue, você volta pra trás. Daí ele aparece, senão você morre. Já era. Ah, faca, faca, faca. Eu morri muito, mano. Consegue essa pílula. Também eu tinha, acho que 8 anos, né? Ah, mas tá bom, eu jogava Resident sozinho, né? No mercado de hoje eu preciso ver no YouTube. Ó, oh, 12 anos. É, sim, sim, sim. Esquecendo ainda. Olha, eu sou fazendo de cor, mano. Cada hora colocar na casa desse aí. Corte desse aí pra fazer uma live, hein? Com essa parede retrô aí, não. Faz sucesso, cara. Só que você tá nos Estados Unidos daí. Você fala assim, pessoal, estou aqui nos States, no meu novo apartamento. Olha lá, olha lá. Se alguém quiser fazer doação, você é baixo aí também, ó. Quiser doar, tá, pra gente aí.
Eles moram no mundo. Nossa, chato. Ó, tira essa parede da tortura lá, não acompanha o tempo certo lá. Corre na porta, vou ficar. Corta umas três vezes. Volta agora pra outra lá. Volta pra trás, volta pra trás. Oh God! What did I do now? What did I do now? Wesker! Barry! Help! Barry! Help! Jill! You in there? Jill! You in there? Get me out of here! The door's jammed! The door's Stand jammed! Back! Stand back! Grab my hand! Grab my hand! Somebody faz tudo, ele quebra, abre a porta sem chave, pelo tiro, três tiros pra matar um zumbi. Vai entender essa magma dele. Verdade, não até raiva. Se alguém souber de algum cheat pra jogar com ele, ele vai ser da hora. Bear. That was a close one. That was a close one. A second late. You would have fit nicely into a sandwich. Really? Thanks. But Barry, didn't you say you were going back to the dining room to find other clues? I'm glad and all, but why are you here? I just had something I wanted to check. Anyway, we should get back to searching for Wesker and Chris. Thanks, Barry. I owe you one. Don't mention it. Eu vou andar junto, eu já quase morri já sem você. Não? Já quase deu merda. Essa luta, sei lá. Eu achava muito louco esse som do sol andando, né? Cara, é um negócio. Porta abrindo, andando no soalho. Olá, amigo. Ô, Léo, ô, Loki. Oxe, vai lá colocar tudo mal pra passar esse espaço, hein? Essa fé aí, fiz cagada, hein? Ele vai gritar com a rima. Aí, ó. Ah, não tem espaço. Olha só. Sem guardar. Fazendo graça, hein? Sem gastar bala, hein? Gastar bala. Viu, mas a hora que você sair vai ser ruim, mano. Ele vai ficar na sua frente aí. É, dá pra pegar a arma lá fora e guardar isso aí, né? Aquela que tá lá na porta, que tá de fora. Pega as balas aqui. Pega as balas aqui. Salve, salve. Vai que morre. Ah, eu tenho que pegar um recipiente. What the fuck? Que porra, vai. Bota cheio de bala, hein, mano? Bota cheio de bala. Vai na máquina de escrever no cantinho ali, ó. Tem uma mira aí. Yes. Eles vão ter essa musiquinha de sossego, né? De alívio. Você chegou até o ponto de ser. Tem um papel no chão. Você vê que tem um papel. Toca essa aliás. Vai dar um problema. Tem uma faca em cima. Agora pega essa arma no chão, já. Fica com ela no jogo. Cara, eu achava muito doido, né, nessa parte. Nossa, pô! Eu buguei. Agora, cara, tem que falar. Nossa, mano, que desgraça. Vem pra baixo, deixa eu
Ah, é. Aí você vem nessa sala lá do planeta. Aí você já deve ter alguma coisa lá. Ah, tem o apito do cachorro lá, mano. Vai aí pra cima aí. Vai ali pra cima. Não, pra cima, tá? Pode crer, pode crer. Aqui mesmo. Eu acho que é o apito. Eita! É o zumbi, aí ele entra aí dentro. Não, fica aí. Esse jogo de câmera, cara. Segura só pra cima, pô, da câmera que eu tive que tá. Fica quieto, né? Não, pode ir. Você é uma coisa mesmo? Ele é homem. Aí, pô. Você é em choque já. Barry. Jill. Jill. Any good news? Any good news? Other than I'm still alive in this madhouse? Madhouse? No. Can't say it's much safer here either. We better secure our escape route first. It's gotta be a back door somewhere. Alright then, let's split up again. Hey, hold on a sec. Hey, hold on. Look what I've found. Look what I found. What? A can of fizz. A can of fizz. It's sure to yellow and mellow those things. It's yours. Hopefully you won't have to use it. Hopefully you won't have to use it. What about you? What about you? Oh, don't worry. Oh, don't I like worry. The buddy system we have here. I see. Thanks. I'll take it. Thanks. See you later. I'll take it. Ciao. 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 Stars. Deixa eu lembrar agora o que tem. Volta lá, pô. Pega lá o apito lá. Tem que pegar o zumbi também, cara. Ah, dá pra você pegar aquela... Uma mesinha ali atrás. Tem uma faca de papel, mano. Pra fazer mapa, né? É isso. Opa. Opa. Aí, ó. Pega essa tábua aí. Isso, aí você vai até o final lá na última porta. Aí. Meu zumbi abre porta se não matar, né? Que zica. Ah, mas ficou legal assim. Dá um pouco de suspense, né? Você fala, tô seguro aqui dentro, né? Não abre a porta. Hoje não. Hoje não. Olha lá o barulho piscando ali, ó. Sim. Isso aqui lá fora. Olha aí, 84. Vai passando daqui a pouco. Ah, não, bicho. Aí é foda. É, ele tá lá na frente do Chess pra cá. Aí é foda. Pra baixo aqui. Vira só um pouquinho, pô. Aí. Pra baixo. Pra baixo. Pra baixo. A vida é em cima. Pra baixo. Vira pra baixo. Isso. Aí. É, pô, eu tô assim. Gocito. Canino. Aí você vai lá fora no quintal lá e dá uma subida lá. Já era, vem o cachorrinho. Pra baixo. Aí, é por aí. Vai. É, tem uma coisa aí em cima tem, aí. Tem. Ai, cara, o que era? Tem ali o isqueiro? Não sei, mas acho que eu tô sem espaço. Tá sem isqueiro ou tá com isqueiro? E aí? Tô sem espaço, na verdade. Fica lá, então, porque você precisava voltar ali pra você fazer uma coisa no... Volta ali, volta ali. Ó. Aí você vai até o final do corredor lá, daí você mete aquela tábua na parede lá pra fazer o mapa. Você volta ali e pega esquerda. É, vai reto até o final. Do outro lado ali. Isso, vai reto ao final do corredor. Vai reto ao final. Eita, aquele tá lá embaixo, né? Lá, lá, rapaz. Esse na volta ele vai estar ali por cima. Então, como está sem espaço? Está com essa bala. Se bem que eu tenho 34 balas aqui. Nossa, vai ali na parede aí, do larinho aí, ó. Taca a tábua aí nessa parede aí. Agora volta lá e pega a esquerda lá.
Você pega essas armas. Sim, sim. Daí. Pior que espaço é pequeno. Né? Esse quadradinho só. Né? Pegar um pochete maior pra próxima vez. É, o Resident 3, o 2. Nossa, verdade, né? Tem que ficar catando ela. O 3 eu não sei que eu já mandei. Aí a porta não abre pro lado do espaço, fechar a maçaneta. Dá pra ver, né? Deixa a porta aberta, encosta um livro assim no canto, assim já era. Mas a mansão tá zoada. Tá tudo quebrado, nem arruma nada. Né? Tá, bota lá. Aí. Atende o Barry, pô. Aí. Vou dar um trago agora. Poxa. Eu sou o rei e eu não consigo pegar as coisas. Puta, no zero também. Esse mapa, cara, umas partes do zero ficam assim. Umas páginas sem importância. Só ir lá naquele lugar lá e tacar fogo na areia lá. É aí atrás, se não me engano. É. Só seguir reto. Lá pra cá. Aí. Só segura pra cima pra mudar a câmera. Continua segurando. Aí. Aí você não se perde. Né? Tinha o closet de roupa era naquela porta ali, né, anterior, não é? Que dá pra você trocar de roupa. Cara, tinha um lugar, né, que tinha as roupas especiais, né? Putz, era um monte de difícil pra conseguir. Sei lá. Fecha mais uma vez. Ali, ó. Tá com fogo na lareira. Nossa, era Angry Armor Helmet Mansion Key, né? Putz, essa chave, ela abre tudo, mano. Já tem uma chave lixa aí pra abrir tudo, né? Uma suco. Deixa suas armas aí que você pega depois na volta. Vai. Pega aí, vai. Pega aqui na cara. Mapa. Vai. Fica aí. Cara, vou ter que voltar lá e deixar essas coisas. Você vai ter que usar uma pinta pra ficar com o meu irmão. Fica sem arma logo, sem conta, não. Não vai morrer, não. Eu acho que não, né? A gente espera, né? Nunca sabe o que pode acontecer. É, de repente aparece um monstro aí. Aí na hora que ele começa a chegar, não dá nem pra usar mais a bereta, né? Tem que usar só 12 pra cima, né? Esse tá aqui, que desgraça. Começa a aventar tudo aí. Caramba, a conta de luz é cara pra caramba, hein, mano? Dá certo, cara, você é louco. Como que os caras podem conta, velho, dessa mansão? A luz, a lâmpada que leva. Dá a impressão de ser sala de chefe, né? Se essa porta pintada, assim. Uma puta do cacete. Olha aqui atrás, se não tiver que ser. Eu acho. Que aqui, ó. Só que. Dá pra tacar na porta. Essa daqui. Ou não? Aí, volta ali, vai lá naquela porta do bar, isso lá. Vai na porta do bar. É da porra. Vai acordar pra chamar o cachorro. Participou. É a boca dos quadros pra cortar aqui ali, depois que abre. Sim, sim. Essa aqui? É. Tem uma porta do lado daquela que você vê lá no lado, ó. Aqueles limites de porta, na verdade. É verdade, é verdade. Opa, que medo aí. Essa que é outra porta. Essa que tá me dando agora. Acho que é outra porta. Lá é outro lado. Esse lugar é ele. Pega aquela escadinha lá. É, vai ter que correr em pausa. Acho que a próxima é armor, né? Mas é outra, né? Realmente. Sim. É. É, você vai ter que guardar as coisas mal primeiro, porque o cara nem adianta aí. Porque você tá com espaço. Tá bom aqui, né? Lá pra baixo tem esse carro. Ixi, faz ele vomitar e corre em volta aí.
Nossa! Nossa, ele acertou ainda, você é louco, mano. Toda desengonçadinha na escada. Nossa, mano, o cara ali tá... Nossa, a bunda do cara na tela ali. Cuidado com esse maluco aí. Suspeito. Você vai levar pra correr. Deixa eu ver. Aquela ali em cima que dá acesso pra fora. Eu acho que é ali, cara. Tá perto ali, é verdade, outra porta é trancada por fora. E você vai ter que chamar os malditos. É isso mesmo, é. Tá no canto aí, rapaziada. Eu subi, cadê? Umas ervas ali, acho que você pega grátis ali, né? Nossa, o coelho do cachorro virou uma chave. Quando eu for viajar, eu vou deixar minha chave amarrada pelo cachorro, pode ir lá. Nunca ninguém vai descobrir isso, né? Ninguém vai ter coragem de pegar. É. Só se fazer o bichinho dormir, né? Nossa, tanta pergunta pra usar uma erva, né? Oxi, tá dizendo o que que não tem mais? Você não precisa usar uma... Então tá, né? Você tá falando? Sim. Pô, mas não abriu a chave lá, pô. Volta a... Entra no item. Já vi, pô. Vai lá na chave lá. Examina. Na chave? A chave ali, pô. Vai lá. Aí. Examina aí. Eu sei que ela abre a chave, pô. Vira do outro lado. Aí. Aí. E sim. Já era. Você sabe onde coloca isso aí, né? Não lembro. Cara, fica a volta ali. Volta lá. Entra no mapa. Isso é pra gente ver onde a gente tá. Deixa eu ver se a gente consegue. Eu confundo esses comandos, cara. Tá, a gente tá aqui. Descartou. Esse mesmo, vai, sai da item. Vai nesse corredor aqui, ó. Traz aqui, ó. Pra baixo. Eu acho que tinha mais um zumbi aí, acho que não tem. Não, pô. É essa última porta lá. Aí. Lockpick. Vou pegar a chave verdadeira agora. E você volta lá pra baixo. Só. Oi, amigo. Tá ali, ó, pra baixo. Você vai levantar, né? Aí eu virei, ó. Daí você vem reto no corredor aqui, ó, pra baixo. Aí. O senhor gostaria de fazer um cartão? Belo, cadê você, Belo?
cara, tem que ficar no meio ali, senão acho que não pega, mano. Pegou? Oxi. Nossa, que louco. Puta, esse um pouco mais pra cima aqui. Esse lado. Ufa. Ainda bem que ela sempre vai ser tudo. Ela nasceu pra baixo, você viu? Só voltar. Peguei pra baixo. Não, a porta, eu acho que é pra baixo, vem se dá abrindo. Não sei pra que é essa porta aí. Então. Cara, imagina morar numa mansão dessa. Ah, tá. Aprendendo. Vou no capacete. Só sempre que eu uso capacete, tem uma banda que tem esse nome. Não ia lembrar que era, né? Olha, espinhos. É, vocês me zoavam de jogar Tibia, mas eu sei disso por causa da Tibia. Nossa. Tibia era cultura. Tibia era melhor que um professor de inglês. Que você aprende da quinta série ao terceiro colegial, o verbo to be. Não, aprendi inglês e já aprendi inglês. Pega a pena. Deixa eu ver vocês. Ai, cara, que susto. Engraçado, velho. Caralho. Pô, esse me deu um susto, hein, cara. Eu tenho que tacar fogo, mano. Deixa lá, conquista. Esse me deu um susto, esse. Caralho. Acabou com a zero. Caraca, velho. O gordinho vai levantar também, velho. Você vai ter que sair vazar. Pô, se o gordinho for forte, vai ser aqui, pelo amor de Deus, né? Entendeu? Que dá pra jogar? Caraca, cara, que acabou, desgraçado, velho. Acabou, amiga. Sem mãe do caralho. Aí, dá pra descer pra aquela porta ali, viu? Pegar o puzzle. É, faz ele vir pra aí e derrubar a. É, pegar ele está. Caramba, isso arregaçou pra mim. Cara, que zumbi forte, desgraçado. Eu não lembrava que ele era tão forte. Então, assim. Eu tinha que tacar fogo no zumbi lá no isqueiro, aquele pote lá pra tacar fogo. Foda que ele não era pra queimar. Ah, não, ficou muito espaço. Nossa, já sabe lá. Primeira coisa que eu aprendi fazer esse edifício aí, cara. Era legal, eu alugava fita boa, você deu pra fazer isso. Ora, pra cair no meio da mesa não caiu, né? Você... Era as coisas que eu sabia fazer. Mas acho que as listas da Polipro não estavam mais tempo. Agora eu não sei. Ah, você tem que voltar lá, pô. Volta lá, volta lá, volta lá. Tô onde? Volta lá, volta lá. Vai ter que ir pra aquela escadinha que você desceu lá, sabe? Lá pra salvar o jogo lá, vai lá. Vai lá, lá, ali, ali. Entrei, entrei. Aí você vai ter que voltar todo aquele caminho lá, sabe? Da escadinha que você matou também na escada. Sim. Onde tem a proposta de criança? Aqui do lado lá. Acho que até o máximo eu vou conhecer. Deixa eu pegar a revista do lado. Tá lasquinho. Cara, você é louco? Sai daí. Caramba, tá tudo senhor. Tô pegando. Bonitinho assim, tá tudo bem, cara. Vai comer carne. Ele já abriu. Ai, cara, eu abri, eu abri o cara. Cara, eu vou deixar isso aqui. Isso aí é muito forte. O quê? Ele pular isso aí. Esse parapeito aqui. Parece que ele tá meio morto, né? Sei lá. Não arriscaria a garra no pé, não. Mas é aqui, né? Não precisa. Ah, sim, sim. Sim,
Pega aquele. Essa parte de baixo ficou bem diferente, né? Do original, né? O originalzinho era só uma colinha branca, não tinha detalhe nenhum ainda. Agora eu vou só botar a ponta aqui. Cara, essa parte ficou muito da hora, né? Tem uma parte que tem uns par de quadros na parede também, né? Muito smart. Na mesa aqui. Ixi, tá me querendo. Fazendo barulho o vizinho batendo aí. Senhora. Senhora. Pra lá. Aí, segue reto. Não, filho. Pra lá, pô. Vai reto. Ixi, que puxa. A galera vai estourar isso aqui daqui a pouco, se eu não me engano. Acho que não, mano. De boa. Eu já não estava com o pregar ainda. Você vai abrir duas portas e uma vez segunda aí, tá bom? Que ela vai limpar. Interessado nos cartões, senhor. Não quero fazer cartão para o Canos, ouviu, Pernambucanos? Conhece os produtos de Jequiti? Ah, é foda, hein, cara. Cara, sem spoiler, mas, né? Ai, caramba. E aí, cara? Você vai sair ou você vai querer me assustar, velho? Não tem nada para pegar ainda. Tem? Ah, cara. Vamos, cara. Tem que fazer isso, né? Eu não posso falar mais isso aí. Ah, gordinho, cara. O cara tá vindo aí. Nossa! Você é culpado agora, hein? Aí você volta e dá de cara com ele de novo. Nossa, nossa, nossa. Mais morto que morto. Eu não lembro se tem mais alguma coisa aqui, cara. Um papel no chão aqui. Que coisa. Mais 98, saudades 98. Verdade, tem uma parte de 98, Inventivo, Crash. E humilhação pela professora na terceira série, porque eu errei 25 divisões. É a vida. 25 o quê? Divisões. Nossa, eu acho que não acertava menos que você ainda. Pô, se eu errei 25 divisões de 25, eu errei tudo deles.
Aliás, tá ruim também, né? É, então. É a vida. Nossa, prova matemática. Aí, ó, pra cima. Tem que ir, ó. Senhor? Senhor, está bem, senhor? Você tá vivo ou tá morto? Quero um dia que me conta da vida. Só pra garantir a bala. Aqui não é o lugar que tem que tocar a música do piano, se não me engano. Moonlight. Cara, essa música é famosa. É, daquela pump que tinha pilado a máquina de dança, tá ligado? Isso. Pode ver. Olha lá, vai dar mesmo pau que eu não consigo. Ah, mas aí é em que ripple que tem aí? Pra baixo aí. Vai nos corredorzinhos. Meio estranho essa sala. Por favor. Moonlight. Aí parabéns, né? Tá bom, volta ali. Você não tem que gastar erva, volta. Não. Volta lá. Ah, preguiça. Cara, não tem a chave que você descartar, pô. Muita preguiça. Parabéns. Ela descendo na cozinha lá, pô. No elevador. Não dá pra tocar porque falta uma página. Então sai daí. Tá bom. Vai até o final do corredor, não tem um elevador, manja. Desce tudo. Aí você descarta a chave. Cara, mas tá vivo ainda? Puxa. Está sem sucesso. Quando vocês comem esses lanches aí de fast food, é tudo assim, ó, na cozinha. É. Pera aí pros caras, deixa pra vocês entrarem pra você ver como que é. Eles tão matando lá uns carneiros, umas ovelhas lá, uns cachorros também, foda. Uns gatos. Uns gatos. Alô, Luiz Amel. Os chineses pagam pão nisso aí, hein. Jesus, cara. Isso me faz lembrar, tô cheio de família. Sorocaba, na rodoviária de Lisboa. Oh, o cara passou mal e morreu aí, ó. Olha, aqui, ó, tá a maior prova de que... Fast food não faz bem pra saúde. Você não pode comer nesses botecos. Não come em qualquer lugar. Tem indicação primeiro. Ixi. O bagulho nem funciona também, mano. Marca muito essa bucha aí. Será que você vai fazer? Você vai pegar aquela esmeralda da estátua lá que você jogou lá de cima, lá, seu Banza, você quebrou aquela roda. Mas foi... Na clássica, né, Luiz? A gente não tinha muito tempo. Acho que é que não perdeu. Pô, cara, pra que isso? Corre. Suspense, aí você vê um tubo normal, né? Então. Não dá pra essas partes, né? Vai, então. Vai, cortou a câmera. Deixa eu virar a batalha. É, dá uma volta. O problema é que quanto mais você mata, você fica. Você perde na câmera. Olha, ele tá torto, ó. Parece que tá descadeirado, mano. Cara, sei lá. O senhor está bem? Ele abre a porta. Acostumou com a câmera já, né, viado? Cara, não tentando. Senhor? Faz o seguinte, ir lá na cobra lá. Já? Bora. Na verdade, você não podia pegar isso agora, né? Corre, pega. Pega na barca só. Corre. Sabe, tinha um save ali? Não lembro de save. Esse save é save do original, não tem. Tem um save nesse, sabe? Então, no original, acho que é aí.
O Code Verônica também era aí e eles quiseram fazer lá. Sobe as escadas e a porta do canto lá. Eu só descobri essa porta por causa do Code Verônica. Tinha uma porta secreta lá numa mini mansãozinha lá. Réplica. Lá de cá. Pode pular de lá, pra trás. Aí eu vi o cachorro que se matou logo ali. Agora vai encontrar o. É? Não? Veja. Ah, é o Kennedy, não é? Que tá morto? Tem um cara que tá. Não, pera. É aqui em cima, hein? Cara, essa cena aqui do clássico do Play 1 do Saturno era muito boa. Tipo, dava um. Um ar de suspense, né? Sim. Caramba, não pega, mano. O problema sou eu, cara. Eu não gosto de nada, hein? Eu não tô. Eu lembro que tinha alguma coisa no problema. Still alive? Não, é. Still alive? Yes. Tá em choque? Caramba. Agora volta, larga mão. Pega e sai fora, volta, não. Deixa tudo aí. Tem duas ervas só ali pra trás também. Não acorda nunca. Se quiser. Ah, é. Só se chegar no final. Ele não faleceu. Aí. Se eu não me engano, tinha alguma coisa no corpo dele. Tá? Nossa, esse bagulho pega muito. Não tinha, não. Não tinha alguma coisa, uma nota no cabelo? Não tinha. Ninguém tinha, não. O cara é mó burro, né? Morreu com uma bazuca na mão, né? Tomando no cu, aí com bala ainda. Se tivesse zerado, falar, entendi que o cara morreu, né? Ele é umas mortes meio idiota, né? Esse time Stars aí meio frouxo, hein, mano? Aí agora você entra aí, ó. E aí você vai, acho que lá na. Puta, precisa do isqueiro, mano. Você não tá precisando do isqueiro, não. Você tem que pegar um negócio pra ele primeiro, mano. Vai. Sim. É, você vai ter que ir primeiro. O antigo. É essa parte. O antídoto. Antídoto. Como que é antídoto? Antídoto. Vou falar o paralelepípedo. Dentro do pé do pé. Richard! Richard! What happened? What happened? You're wounded! You're wounded! Whole place, there were monsters. What did this to you? What did this to you? A big snake. A big fucking snake. Poisonous. Poisonous? Richard, hold on. Richard, hold on. Bring me serum. Bring me serum. I saw something from the second. Bring any. I'll go and get it, okay? You're gonna make it. You're gonna make it. Thanks. O Brad, né? Sim. A roupa dele, né? É o Bravo, é o Lenny dele, né? O Bravo é que tem as roupas laranjas, será não? É, o Bravo sim. Então você vai ter que. Nossa, vai ter que atravessar tudo, mano. Calma. Vai lá. Atravessa a cozinha lá por cima, lá onde você derrubou a estátua, tá ligado? Sim, sim. Então, os caras dão um trabalho, né, bicho? Vai e volta. Fighter. Tipo, escrita. Mas era tipo máquina de escrever, pra baixo. Se matando os comandos. Ah, essa câmera aqui é uma tristeza, cara. Passar num baú, bota no baú. Baú do baú. Olha, tá aqui dentro. Por cima, lá. Essa foi escadinha, se matou, eu vi lá. É uma segunda porta do direito. É, não, essa é a parte que eu não lembro, não. Você vai lá, você vai lá, a primeira não. 100%. Acho que eu escutei o zumbi andando, tá estranho. Eu não entrei aqui, né, até agora. Ah, foi aí, você chamou o cachorro? É lá embaixo no save lá que você vai pegar o coisa ali. Tá certo. Senhor? Tá dormindo aí, andante.
Cara, é complicado porque se não joga você. Você esquece tudo, cara. Então começa a forçar agora. É, ali ele corta pela varanda inteira por fora, mas acho que pode vir cachorro. Acho que ele não vira sair lá por fora. Aí, caralho, corre! É da onde que apareceu esse cara? Você matou ele, ele se levanta, se não tacar fogo nele, esqueceu, mano. Todos eles vão levantar, mano. Aqueles lá que você deixou na escada. Desgraçado. Que tá pegando fogo. Imagina ele abre essa porta, hein? Ah, é só abrir. É, aí não. Essa parte é. Ah, você não pegou o bagulho dele? Pegou lá? Que bagulho dele? O antídoto pra ele? Não, ainda não. Tem que pegar lá, pô, lá embaixo, lá na escada lá. Senhor? Segundo. Senhor? Por que você que falou essa boa? Essa porra aqui? Você tá ligando você da pergunta pra gente fazer cartão? Nunca te ligaram, cara? Nunca te pararam na rua? Não, nunca pararam na rua. A Embeleze nunca te parou na rua pra fazer um curso de cabeleireiro? Já, mas eu fiz porra. Toma do seu rabo, já. Se eu gostaria de fazer um curso de cabeleireiro? Tá comprando o preço, mas eu não preciso fazer por conta, não. Fudeu, corre. Corre! Olha aí. Parece aquele homem do saco, gente, querendo assim, mano. Jacaré! Jacaré! Vocês não vão entender porque é a piada da cidade. É, tinha um tiozinho que gritava jacaré e saiu quando ele louco. Passava a moto e ele começava a xingar tudo que é nome. Ai! Ah! Caralho! Que relação! Porra, Luiz, eu falei pra você que era melhor. Tá com a porra, só que não, viado. Nossa! Ai, eu vou morrer, mano. Ai, cara, já morreu ainda, porra. Morreu ao vivo. Essa fera aí. Me, mexe. Nossa, cara. Desgraçado. Eu tô azul. Nossa, mexe aqui nesse armário, ó. Tem um remédio do tio Sam. Serol. Só que em inglês, tá ligado? Serum. É. Pô, vou salvar, viado. É, agora você tem que tacar fogo, agora já era, viado. Na hora que você chegar ali, dá um tapa na sua mão, você tenta tacar fogo com ele no segundo estágio. Morto? É, morto, ele taca a mão assim, agora, tipo, se você for querer queimar ele no chão. Pega o Rick Hill e salva aí, mano. Vai que morre, mano. Engraçado. Ele tá indo. Tá com dificuldade, mano, com essas telas fixas aí. Tem um escolhido atrás da Jill. Escondida no Medical Storage. Desgraçado, cara. Não, volta aí. Calma. Pega o Serol. Serol na mão. Você tá você agora. Caramba, isso só tem um momento pra choque. Pô, você vai com a bazuca, velho? Pô, você tá sem espaço pra item, pô. Que tem? Ah, vai. Você vai ter que dar um remédio pra gente usar, né? Caramba, você quer gastar munição, mano. Ai. Tô te ouvindo, cara. Parece um cachorro. Nossa. Vai, tem que apertar start, mano. Nossa, mano, não tiro só, mano.
Caralho, tá gastando bala, mano. Fudeu. Esse tiozinho no chão. Você tem que encher, mano, esse bagulho aí. Vamos lá pra você encher, vai. Desce, vai aqui nesse corredor reto. Aí você volta e taca fogo nesse zumbi, senão ele vai levantar também. Levanta de cima. Se fudir, já não levantou. Aí, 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 essa parte aqui, ó. Aí, aí tem aquela faquinha de. Sim. De mão. Quando tem essa tipo, não vai caçar. Tá engraçado, cara. Só que shotgun aí não serve nem pro ferro velho. Aí. Ela não, não, cara. Vou pegar o coisinho aqui. Aí no fundo na sala tem um. Beleza, o foda que esse pote aí, ó. Aqui. Esse potinho só dá pra fazer duas vezes, mano. Não, só apertar o botão ali. Ó, só apertar na mão. Cara, e outra, tem hora que acaba esse galão, sabia, cara? Eu usei umas quatro vezes e ele zera, mano. Tem isso ainda, cara. Pronto, já encheu. Aí, ó, só ir lá no cara lá, queima ele vivo aí pro pessoal ver aí, que dá pra queimar aqui no jogo desse link aí. Só fera aí, mano. Ele tá ligando já, hein, mano. Ao vivo aqui. Pior que nem ela. É a. Pernambucana. Senhora. Depois da queda de força, a gente voltou na ativa. Não paguei a conta, esqueci, mano. Aí corri lá pro cara da CPFL, o eletrônico, cortar minha cara. Engraçado, né? Nunca cai a força aqui. É, só que a gente tá gravando. Cara, eu vou largar essas paradas aqui, né, mano? Deixa quieto. Não, não, mas tem que ir. Deixa eu ver aqui quantas máscaras a gente tá. Só tem uma, cara. Putz. É, a outra você tem que pegar lá na. É, na sala da Belinha, se eu não me engano. É, na sala da onde tem aquelas armaduras, uma. Outra na sala dos quadros e outra eu acho que é pegar no na sala. Não, acho que não. Eu já peguei o item, você viu? Eu acho que tá, mano. Entrei pra ver perto. Holy Jesus, guy. I forgot, sorry. Os atletas correndo de alegria, velho. Traz safe. Nossa, vamos lá. Tem uma erva. Espera ele vir aí pra você dar uma olé nele, cara. Acho que é mais fácil nesse carro, né? Eu acho que é. Senhor! Esquece, cara. Estou. Desespero, aperta tudo. Não dá pra levantar. Desgraçado, cara. E aqui tem outro maníaco. Eu já vou dar um jeito nele também. Ah, pra lá, pô. Eu não sei ver como é que causa bala aí. Senhor. Quer fazer um cartão pernambucano, senhor? Meu Deus, vai patrocinar o senhor. Com certeza. Vou foder, mano. Os melhores cartões da vida, mano. É, sim. Tem o do Carrefour também, mano. É. Cara, que tragédia. Você não tem espaço não, né? Você deve ter, mano.
Nossa, não sei o que você fez, cara. Desgraça esses zumbis. Essa é uma bala infinita aí, ia ficar da hora. Só chega nele e dá um cerol. Vou passar o cerol na mão, já dizia a música. Cara, mas ele tá bem zoado, né? Que ele, você pode ver a cara dele. Você não chegou a tempo, mano. Ah, cara. Você não ganhou o rádio dele, né? Vacilão. Acho que dá pra pegar. Os caras não aguentam um veneninho, cara. Entra lá dentro. Será que ele ajuda você com a cobra lá? Ixi. É a vida, né? Já dizia o presidente da galera aí, todo mundo vai morrer. Ixi, que zica, hein? Será que ele aparece pra ajudar? Não, tá morto. Mas será que ele não levanta depois? Cagado, hein? É a vida. Caramba, acho que não pode parar um tempinho no caminho, hein? Você tem que... chorar agora. Umas velas aí, acende aí pra clarear o ambiente. Tem zumbi? Caramba, hein? Acho que agora ficou aí atrapalhando o inventário, hein? Mancada. Deixou o tiozinho morrer. Aí vai ter que empurrar o armário ali, né? Até os riscos ali na parede. Ah, eu sou muito bom. Aí é foda, hein? Tem que entrar isso aí. Não, dá, cara. Não dá. Vai lá, tenta lá. Ah, cara. Vai, empurra lá, acho que dá certo. Triste, porque deixou o menino aí morrer. Olha, empurra a parede, vai invisível. Magneto. Nada a ver, mano. Deu um negócio no final, aí. Sem noção, cara. Ah, que bom. Puxa, hein? Ele só é na cozinha. Morreu! This is important. Caramba, hein? Que zica. E a duas que ele dá pra chegar? Será que não dá pra pegar, não? É, eu acho que ainda não dá pra ir, né? Tem que usar faca, não é? Pra cortar esse dedo. Eita, peraí. Tem que usar lâmina. Lâmina também. Tem espada. Ixi, tem um cara aí pra você matar, fio. Deixa eu ver. Você voltou pra trás? Voltei. Vê se tem que usar faca. Tem faca aí? Não tem faca, tem? Tem. Oxi. Caralho, velho. Não sei se dá pra usar faca. Vai lá. Não, tá falando da chave, eu sou burro. Esqueci. Ah, é a chave que tá pedindo aí, né? Tem um BNK. Oxi, passa por trás aqui da coluna aqui, ó. Passa por trás aqui, ó. Por trás, viado. Caramba, deu um pau pra cá pra baixo. Ai, caralho. Puta, ainda bem que tá sendo gravado. Ninguém acredita que isso aconteceu esse bug, mano. Ronaldinho. Caraca, mano. Ah. É pra baixo, hein? Esse ano aqui é ali também pra empurrar as estátuas lá, hein? Vixe, não tem espaço pra nada mais. Ai, que pena. Bazuquetes. Fico muito triste com o Memari 10. Ela acabou de se matar lá. Nossa, fica pra
Zé do Caixão, velho. Fala pra você, hein? Desgraçado, é. Aqui, aqui, aqui. Holy Jesus, velho. Se errar, dá pra uma machadada na cabeça, hein? Depois dá pra fazer o outro na outra porta ali, né? Não. É só empurrar ele, vai sozinho. Não, tipo o outro. É, o outro tá perto, é a porta. Apesar que eu não tenho espaço, né, pra pegar. Gameplay que nem nós, mas é só descer as escadas, né? Pra trás aqui, ó. Mas não tem espaço no inventário, né? Esse aqui? É. Abre aí. Isso aí. Yes. Mas você tá sem nada de espaço, hein? Eu acho. Você só ficou, sei lá, guarda ele pra tomar no final do jogo. É. Não, tem espaço. Deixa aí, pega na porta. Ah, é que tem um puzzlezinho aqui, né? Puzzle. Nossa. Espero que eles zumbiram levante de novo. Ah, agora ele já morreu de morrer de morte. Na segunda vez ele morre mesmo? Acabou? Na segunda ele morre de verdade. Parece que tem a impressão que você tá achando alguém andando, né? Tô cê... meio em choque já. Você começa a andar assim, você para, fala, será? É 3 horas da tarde. É, você começa a andar e para, escuta. É, quer guardar as coisas no baú então? Com certeza. Aí depois você vai naquela porta ali em cima. Passa essa parte aí, era teu. Senhor? É, se gastar balas não adianta, depois que ele vai morrer, ele vai nascer de novo. Né? Uhum. Só sendo pra frente de volta. Ah. Nossa, vai lá pra baixo. Zumbi com bafo. Ó, oh, Barry, deixa as paradinhas pra mim. Nossa, cartinha. Camarada. O cara só dá bala, mas numa magra que é bom não dá, né? É. Quem vai ali na costa. O cara quer ganhar uma mulher, conquista uma mulher, dá um presente pra caramba, né? Você vai com presente, você não ganha nada, mano. Só ganha bucha, só. O que eu vou usar agora, caramba? Isqueiro, pode jogar aí. Como que eu vou usar essa parada aqui agora, mas... Dá pra guardar os itens no baú pra você, se você quiser. Sobe a esquerda aí, ó. Vem reto. Na porta. Aí. Dá até medo essas portas meio diferentes que você não é acostumado a abrir, né? Você nem lembra o que tem dentro, né? Cara, eu tô meio doido essa porra aqui. Música é sinistra. Não, pra lá. Vem. O Chris nem lembra do que acha do Lock. O que você acha mal? Existem tipos de anzol.
pesquisa. Você tem que montar os ossos, você veio do quadro e tirar a abelha aí do quadro. Não, aquela ali já tem trailer. Acho que tem, então.
Agora eu volto tudo. Pega a caixa. É, eu já matei aquele maluco. Uhum. Já matou? Pega a caixinha aí. Ah, alguém tá vivo aqui de novo. Escutou? Você escutou também? Não, mano, acho que era o chão que tava vendo. Eu acho que é o chão que faz barulho de vidro. Então ali tem um espelho quebrado, faz que quando anda. Aqui é o desenho, ó, aqui é o desenho do Sol e da Lua. Faço dois sols. Sunshine, o Sol sempre vai me... Me acordar? É, me acordar. Tipo isso. É, então... Só no Sol, né? 86. Então, cara... A placa diz... Um switch, parece. Não tem switch. Olha. Easy peasy. Nossa, veio uma caveira. Máscara da morte. Máscara de ferro, melhor de capa. Será que não tem nada agora pra agora espaço? Agora é a cobra. É, a cobra é o seguinte, você vai ter que pegar um item e sair fora, deixa quieto. Entrou, dá uma olhada nela, vai até o final do corredor, pega o negócio e sai fora. Cobra. Mas a cobra, você tem a chave pra abrir a porta lá? Você tem a chave, né? Ixi, mano. Não tem, não quero ter. A cobra lá ali, onde você tava batendo a porta lá. Às vezes os indivíduos estão loucos nas drogas. Eu acho que é bom você usar só uma arminha mesmo. Você acha que não tá loucão com esse cara aí? Eu acho que ele tá normal. Nossa, não tá sentindo mal. Entrei. Ixi, aí o cara largou a mão de bater. Meu, porta pelo cantinho daqui, não. Sai vazado. Será que a chave abre a porta, mano? Vai, vai, come pelo canto aí, ó, vai. Senhor? Deus. Senhor? Não, pô. Shoot. Não. Não descruza. Mentalmente, se tivesse, não dá pra... Sem espaço, pô. Nada. Viu? Olha pra os quadros. Lá tem uma porta que não abre, cara. Eu acho que agora ela vai abrir. Olha lá embaixo naquela cozinha lá, nojento. Passa por trás, fiote. Por trás dele aqui, ó. Nossa, velho. Travou na parede, você viu, cara? Que bug, hein? Nossa. Ronaldinho. De bravo. Ele faz o zero também, mano. Modo sofrência. Olha lá, parece que é um livro no chão. Será que tem mais? Vem lá embaixo do saguão aí, ó. Aquela porta que fica bem ali embaixo. Eu vou fazer o coisa lá, pô. Não, desse aqui, ó. Não, precisa das máscaras, não tem todas as máscaras ainda. Ah, tô falando da... Não, mas vê se aquela porta abre, desce aí. Essa porta do canto aqui, ó. Tô falando dessa. Essa porta ali, pô. Será que é essa que é de roupa? É a mesma chave da cobra. Cara, eu preciso pegar a nota, eu vou fazer a nota ali pra ver o que libera. Vai dar chave pro sucesso. É isso, minha chave. Chave pro sucesso. Ou não, né? Esse relógio aqui embora dele. Aqui o que ele dá mesmo? Uma chave, eu acho, né? Ali, pra trás, pô. Mas eu tô sem nota. Ah, não tá. Preciso do baú.
Que bosta. Devia ter pensado. É corvo isso? É? É. Bom chute. Não chute. Cara, se jogar isso aqui avante, já vai dar um cagaço. Você vai ficar esses barulhos aí. Dá vontade de meter bala nesses bichos. Chega os Hunter mais pra frente também na casa, né? É, você tem que cortar por ali. Tragédia, hein, cara. Puta volta, tô. Essa porta aí lá? Essa aí. Ah, tá aqui na porta. Do outro lado, tá. Ah, tem uma escadinha, sei lá. Esquema lá. Da felicidade. Só erva lá dentro. Ali, pô. Aquela porta ali. E aí, amigo? Vai pra caramba, irmão. Corre. Vamos ver. Aqui também tem um, pô. Eu não matei ele. Ah, tem um disparo morto no chão, vai entrar depois, hein? Eu acho. Pode colocar arma, velho. Tá, não, tem é um que tem que descer, pô. Vai ter um doido vivo aqui já. Tem, né? Tem que descer pra ele. Vamos lá, pô. Ah, eu não queria ficar gastando tudo depois. Não usou isqueiro, velho. Vai e volta, cara. Tem zumbi dos dois lados que corre. Zumbi run. Run mode. Já entra na bazuqueta, né, velho? Foda-se. O Bear deixou umas balas pra você. Troca lá daí. Não, pô. Vem pra cá. Espera ele vir. Ah! Foda-se. Ah, cara, eu desperdicei do outro aqui, ó. É, o cara tá bem pra mim, né? Esse aí você não matou, não. Você tinha matado um, mas aquele tá. Tem outro aqui embaixo ainda. Ah, cara. Caveira você tem? Duas? Caramba, você tem uma no final. Ah, é uma fica na cobra e outra fica no quadro. Pronto. Entendeu? Quatro, daí vai dar certinho. Com certeza não. É, mano, na cobra você não precisa nem matar ela. Viu? É tiro spray. Depois você pega as máscaras. Chegar perto, aí você mira, ele mira automático, entendeu? Sim, sim. Fui precoce, fui juvenil. Ah, esse outro aqui eu nunca vou matar, viu? Você não vê, não. É puxa. Isso aqui dá pra correr safezão. Senhor? Escorando pelas paredes, não.
tão nervosa. Menina Gil. Gil Valentina. O que tinha que fazer também, mano? Tem que pegar o embrião de madeira aí na cozinha. Lá, lembro mais ou menos. Você pega o embrião de madeira em cima da lareira e vai lá na qual nota musical lá. Primeiro item que eu peguei no recinto do ano. É, a primeira coisa que eu descobri também. O seu tá guardado. Uma mansãozinha top, hein? Parece que ela de... da Nova Zelândia lá, mano. Vamos pra ele tocar agora. Vai lá no piano ali e usa ali o negócio. Não, é aí que rico. Tá ligado. Vai aí no piano, pô. Você tá louco aí, mano? O que que você acha? Esse jogo de câmera. Especializado pra fazer esse trecho da música. Que doideira, você é da polícia, do nada, ela nem olha as notas direito, ela ficou olhando reto. Não, e outra, você no meio de uma parada dessa, você não toca piano. Não, era mais fácil você rodar o bagulho e fosse tocar sozinho, igual no pica-pau, o cara colocava o modo automático, né? O bagulho ele encaixava de novo, ó. Eita. Não existia muito, é música de boxe, né? Jukebox, isso. Homem. Nossa, onde vai colocar esse negócio? Mano? Ali na parede. Não, de madeira aí, mas e esse daí? Não é na parede. Onde é que pegou? Ah, tá, e o relógio vai abrir, né? Ah, lembrei. Pô, pega uma erva aí, senão tem você morrer ainda. Você toma um soco, você já tem que apertar start no item já. Ah, sim. Isso é uma pita? Nossa, que bom. Caramba, hein? Só pode reciclar tudo isso daí, ganha uma grana, hein, cara. Tanto papel que ela cata, hein? Você vê espaço pro inventário de item, não tem, mas pra catar papel ela cata, né? Desgraça. Você é da mãe, viu? Ativo a mansão. Pegaram lá no País de Gales essa mansão aí, meteram aí no jogo. Ah, da hora. Colocou no Google, né? Em 98 tinha Google. Não tinha nada, hein? Internet Explorer. Olha aí a musiquinha, mano. Muito bom. Zuckerberg, nada ainda. Meu Zuckerberg, patrocina a galera. É, o Zuckerberg podia dar uma grana pra nós, né? Uma força aí. Imagina ele comentar no Vita, você é louco. Pô, o cara tá patrocinando a Vita jogando Free Fire, cara. Sério, não vi? Ele tá ganhando uma nota, hein, bicho. Eu nem sabe jogar, nem todo jogar, né? Pô, não, né? Essa dupla de sertanejo aí, o Bruno Marrone quiser jogar, os caras vão e patrocina, né? Eu esqueci esse coisa. Coloca dois pra direita. Large. Dois pra direita. Direita. Não, era o outro. Era o outro. Volta, volta, volta. Volta ali. Volta ali. Você tá sem espaço de item, né? Ou não? Então volta esse pequenininho pra... de novo. E o grandão você coloca dois pra direita. Que hora tem que dar? Coloca direita. É left pra ir pra esquerda? Left, right, left, Dennis, pelo amor de Deus. Direita, esquerda. Tá, right. Você colocou right e ele foi pra lá, filho. Entendeu? Ó. Ah, porque é small. Não, mesmo assim, não fez. Tá errado, ele tá no sentido anti-horário, né? Eu não sei o que ele tem que dar. Não fala nada aí. Cara, eu não lembro. Meia-noite, ponteiro alinhado de cima pra baixo. E agora? Não. Se colocar no livro.
deixar sair fora. Ele tocava, né? É o capacete e o corpo, né? Eu acho que tem que deixar. Pera aí, é a armor, pô. Pera. Armor ok, não é? Realmente, shield, armor. Capacete, escudo, né? Que ele fala ali, né? Realmente que, então é. Volta lá. Coloca capacete escuro. Cheio de K, realmente K. Certo, você tem que sair fora, não. Tipo, não tem que dar meia-noite, alguma coisa em ponto? Não, meia-noite faltava um. Pra baixo colocar reto, os dois ponteiros. Não, pra zero é meia-noite, né? Zero é 6 horas, cara. Você coloca 6 horas. Pra cima e pra baixo, inverter tanto quanto hora e minuto. Mais um, acho que agora vai. Agora deixa eu ver. Ó, sou foda. Cuco, cadê o cuco saindo? É. Nossa, a chave que abre até o capeta, isso aí. Agora dá pra ir na cobra. Ixi. É gostoso uma erva, né, filho? Então na cobra você nem mata ela, cata o bagulho e sai fora. Só que você vai ter que, tipo... Você vai ter que entrar na sala, você vai ter o final do negócio. Você pega bem o canto esquerdo da tela, tá ligado? Você não quer usar jovem spray já, não? Na verdade eu tinha que ir num baú, né? Pra ser sincero. Tem espaço aí ou não? Tem. Tem um só. É pra pegar a caveira, tá na máscara. Tá, mas aí. Você já pega, já, pô. Usa esse spray aí, já era, daí. É só pegar lá e sair fora, mano. Da merda, fodeu. Não é o ideal, né? Não quer usar já não? Não. Então. O quarto é o mesmo esquema do menino. Faz aquela loucura de passar na frente dele, não. Senhor. O cara fica secando assim pra baixo, olhando o meu pandeiro aí. Nem viu, tá viajando. Ele podia estar aí comendo, né, o outro ali no chão, né? É, vai entender zumbi, esse, né? Jogo. Dois. O cara come até o osso. Alô, Capcom. Nossa, já só pra descartar aí, mano. Só pra entrar aí. Como que ele saiu daí da cobra, né? Ele pedindo, sair um lá. É zoado essa parte. Tem que seguir reto pra baixo, mano. Pra baixo ali. Usa já melhor, mano. Se você pegar, tem poison. Depois nós vaza fora, hein. Então, ó. Você vai seguir pra reto aqui, ó. Tudo reto aqui pra baixo. Eita porra. Vai reto. Aí. Então, pode ver que tá pronto, mano. Puta, agora eu não sei se vai ter que voltar pra trás. Vai reto. Vai, cara. Boa. Mano, vaza pra cá. Pra cá. Tudo pra cá. Puta que pariu, velho. Acelera ela na hora que você sair, mano. Ai, meu Deus. Entra pra baixo. Entra. A porta, cara. Aí você usa o serum pra você, daí agora. Eu já vi uma utilidade. Caralho, olha que você travou ali na fixa. Senão o jiboia não ia pegar você não, mano. Põe isso.
Your boys are boys of earth. Oh. Poison serum. Aí é foda, hein? Será que você morreu? É o Barry, 100%. Caramba, ele salva ela direto, hein, cara. Puta, ainda bem, hein? E ela achando que ele é traidor, vai vendo. É, mas ele tava junto, né? Porque o Wesker tá fazendo a família dele, vítima, né? Já contando spoiler. Ah, a Rebecca dorme aí nesse canto, hein? Barry? Coisa não, né? O Chris encontra ela, né? Barry? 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 Sim. Ixi, ele abusou dela, hein? Certeza. Cala a boca. Cara, falta só uma agora. É lá na sala dos quatro, mano. Pega tudo já, mano. Pega tudo. Pega todas as máscaras da morte. Pô, porque você vai usar as máscaras da morte. Mas é, não é quatro? Então, pô, você vai pegar a última agora que você vai entrar lá na porta, né? Eu acho que essa chave serve lá na porta. Pô, se você trocar a bala da... Mas tá vendo? É sério, eu sei onde que é, mano. Ó, agora você precisa de um espaço aí. Não quer deixar esse diamante, tem que pegar... Você vai pegar a bala da 12, não quer pegar... O que mais? Eu tô sem vida. Sai, sai daí. Sai daí. Entra no inventário. Combina. Não, o inventário sonor sem ser baú. Entra no. Não, sai daí. Tipo, aí você combina a bala da arma com aquela bala. Ela vai trocar, né? Sim. Aí você fica com mais balas, foda. Aí guarda esse baú já. Então, eu acho que lá você vai descartar essa última chave. Viu? Pega também aquele quadradinho lá, esse aí. Winchester aí, eu acho que vai ter que usar ele. Pega aí. Esse aí. Pô, não tem mais nada pra pegar, né? Tem um monte de coisa. Não, caralho, não tem nada. Fui lá. Como é que você consegue? Salva, salva. Você tem que. Caralho, tem que ter alguém que ribam, né, pô? Ai, caramba, e é o último, cara, lá. Tem mais uma, né? Uma sala. Sala de jantar tem uma. Tem. Acho que é assim. Oi. Tira o Valentine. Oi. September 28th, daylight. Nada a ver. Override. You know. Ela fala daylight. You know, I'm coming back. The monsters. O Barry falando. Eita, e agora? Vamos lá na sala dos quadros lá. Senhor. Não sei, senhor. Vamos ver agora os quadros. Valeu, falou. Agora o que você faz? Vai ter que ir por baixo. Agora nessa parte. Vai por baixo lá. Vai onde tem aqueles cachorros que quebra o vidro lá. Vai tudo reto, mano. Porque acho que aquela porta não abre pra lá de dentro, só pra lá de fora. Aí. O cara é... Brabíssimo. O cara é foda, hein. O cara trabalha na... Rua das Artes, fica fazendo essas máscaras aí. Fica vendendo na praça lá. Que bosta, né? Aí, por que alguém tem uma... Por que o negócio mexeu sozinho? Você empurrou ele até ali pra pegar o mapa e voltou ali. Tem vida própria os móveis. Tem toque, o jogo tem toque. Ele mantém onde ele foi programado pra ser. Tá. Tá. Imagina Stars. É só na hora que volta, na verdade. É, só no retorno, hein. É, mas aí tem que tomar cuidado, que agora você tem que socar o pau, mano. Tem que socar o pau pra quebrar tudo, mano. Ah, é justo nessa parte que eu me perco com o nome. Não!
vai, vai ali, vai ali, porra, vai. Aí, porra! Caralho! Ai, tem quatro zumbis atrás de mim. O que será, né? Tá matando os caras? Os caras ficam loucos. Vai dar o... Aí é foda, hein, Lens? Parabéns. Vai até o final, tem um quadro aqui, ó. A porta do final, na esquerda aí, ó. Isso aí. Ai, caralho, entrei. Porra, vai. Olha, o cara vai atrás, hein, mano. Senhor. O cara vai tirar a satisfação que você dá. Ele dá pra mim fazer um carinho pra mim. Ah, cara. Pode crer. Se só me familiarizar, eles vão atacar, né, cara? Volta aí. Preciso lembrar, olha. Né? Eu sei qual que é. Vem aqui, ó. Aí, aí. Aí, aí aperta esse daí. Vê se ele fica laranja. Era laranja, roxo e amarelo, né? Deixa eu ver o que ele fala ali. Aí, isso. Laranja, roxo e verde. Esse aí? Qual que é o que é roxo? Vê aqui. Esse daqui. Esse daí, esse daqui. Esse aqui. Vê ali, mas mexe na cor. Ah, não. Ele vai mostrar, né? Se é roxo. Picture. Não, tá branco. Perto. Então sai, muda, volta, volta ele, volta ele, volta a cor dele. Será que dá zica daí? Não. É porque ele só desativar, né? Tá certo. Ó, vem pra baixo aqui. Esse aí. Roxo, verde. Verde é o último, ó. É, né? Isso. Sai da cor do colar. Começa de baixo pra cima, lá. Ele começa na mão dela. No pescoço, com o colar e na tiara, mano. Ó, laranja, roxo e verde. Aí, tomara que não saia as cores, hein? Olha aí, parece a Rainha dos Condenados. Ai, errou. Vai desviando, cara. Desviando o tempo, ó. É por causa que eu mexi com o cara. Não, pior que botou um pouco na ficha, não. Olha a minha vida. Sai e volta aí. Caraca. Ah, cara. É porque não pode ter mexido no outro. Então mexe no final do corredor dessa aqui e os dois últimos lá, entendeu? Volta, volta, volta! Sai! Vai lá, então vai direto no esquema. Nesse. Então não pode você nem selecionar errado. Dá zica então, ó. Não é esse, não é esse. É esse, é esse. Não, não é. Calma. É. Nossa. Fudeu de novo. Agora não sei, mano, se não for assim. Tenta verde, roxo e laranja. Não. Laranja eu sei que era primeiro. Então dá certo, pô. É a sequência, pô. Então... Vamos ver. Ah, sei lá, velho, o que é. Então ao contrário. Não, senhor. Será que é ao contrário, então? Porque o laranja eu sei que é primeiro. Já agarra já, né? Senhor. Que zica, mano. Andante, velho. Viu, como que tá marcado? Laranja, então só se tem que mexer nas cores que tá marcado já, né? Mas por que que tem desse lado e não do outro? Não lembro, cara. Tem desse lado e do outro. A mesma cor, não é? Diferente a cor? Tá, pode crer. Vamos ver. Yellow. Laranja. Verde e roxo. Só assim, né? Mas é na sequência, cara. Ontem a gente tenta verde, roxo e laranja. Apesar que não é, mano. Não. A laranja é o primeiro. Por que será que não tá dando certo, cara? Nota os cores se der zica. Mira pra cima e dá uns tiros, hein? Porque é o contrário, né? Se é verde. Esse aqui deu 12 votos.
essa corvinha eles me pegam. Deixa eu dar um tiro pra cima aí. Apesar que tá sem bala também. Sem bala, sem estrela. Então tá verde. Verde roxo. Vai ter ao contrário, mano, na sequência da dela, então. Verde, roxo, laranja. Que é verde na cabeça, roxo no pescoço. É. Tenta assim, ela tem que ser de cima pra. É, a gente tentou umas par de vezes ao contrário. Olha, ainda bem. Será que inverte a ordem dos quadros, mano? Dependendo do que você faz no jogo? Não, é verde, roxo e laranja. Né? Será que dá dica os corvos botar no puleiro assim onde tem a lâmpada? Lisa. Eu não aguento mais aqui. Já vou ver se não é mais fácil, posso ficar perdido quando a loja queima. Será, mano? Pera. Deixa eu ver um barulho. Essa parte dá pra editar, tá? Aí eu vou deixar rápido, que vai ser triste. Corri essa parte. E se colocar laranja, verde, roxo? Laranja, roxo e verde. É laranja, verde e roxo, verdade. Não, vai lá. Desce, vai lá. Verde essa parte só. Mano, eu já fiz isso já. Certeza? Absoluto. Assim foi fácil novo. Aí eu já fiz. Roxo. Qual que é o roxo? Roxo é o do meio. Não, pega roxo e verde. Mas já foi feito também. Certeza? Assim também acho que já foi, mano. Pisa na bola. Oh. Que é o bracelete, tá falando. Leva uma Coca-Cola aqui, ó. Patrocina o nosso canal, só que não. Pô, dá de pegar uma Heinekenzinha, hein? Não pode falar da Heineken, ela não tá patrocinando, mano. Nem a Coca. Mas a Coca é mais fácil, eu acho. Crianças não podem beber bebidas que jogam videogames. Tá quente.
White, cara. Eu acho que era contrário, mano. Eu acho que é laranja. Ah, não, agora... tá certo. Deu verde ou não? Não, deu branco deles. Putz, então tava certo, cara. Não. Não, você tem que mexer nessa aqui. Não, não, não aperta o botão lá. Volta aqui, mexe nessa Calma, ponta aqui. Calma, deixa eu tirar o branco daqui primeiro. Não, mas não adianta você arrumar agora. Na ponta aqui, então, ele vai dar a cor que você quer. Ah, você não entendeu como que é o puzzle ainda? É que tá roxo. Deixa eu te mostrar. Entendeu? Tá roxo, certo? Entendi, pô. Entendi não. Se você muda a cor aí, quando você mexe pro lado, ele altera lá também, né? Do lado de lá. Cara, é só seguir essa ordem lá, não sei o que tá acontecendo. Ah, ficou verde agora do nada, né? Nossa. Do lado de cá? Laranja, roxo e verde? Do lado, só do lado de cá? Porque é dos dois lados, você tem que acertar as cores. Pelo menos uma, né, mano? Você fez, né? Eu chutei umas quatro, pô. Fica a dica aí, ó. Olha aí, dando risada. A gente se lascou, você viu? Dente da caveira. É ali, pô. Oxi, mano, você tá com bazuca aí, mano. É, tô sem munição. Não, é uma só que vai, mano. Acho que é uma. É três que vai. Três que vai, eu acho. Peraí, peraí. Tem espaço no inventário ou não? Com certeza. Vem aqui, vai atrás do matagal ali, ó. Vai atrás do Thiago Matagal ali. Será que você tem bala de shot vindo agora? Vai. Melhor guardar, né? Que está acabando com tudo que temos. Zeramos o estoque. Nossa. Estamos chegando nas partes novas. New parts. Sangue, se é barro, isso aí, falei que é. É sangue com terra. Com ferrugem, eu acho. Acho que é ferrugem. Juntou água ali, tá ligado? Poçou. Juntou dente. Caramba, hein? E agora, hein? Amigo? Tirou azul, cara. Precisa. Lógico, mano, que precisa. Vai lá, equipa aí. Equipa, mano, sem zoeira. É foda, mano. Tiozinho é foda, mano. Foda. Senhor? Tu disse pra pegar isso? Eita, pô, parece que não. Nossa, você viu como o cara levanta, velho? Parece que tá possuído. Ah, cara. Ele levanta muito do mal, o cara flutua. Além de ser preparado, imagina com uma tec-tec você mata ele. Pode vir. Agora você tem que ver.
igual do Nightmare, quando os caras não morrem nunca, velho. Isso é doido. Jogou aquele Evil Dead lá? O Morto Demônio aqui, ó. Vai pra todos os lados ali. Aí. Portãozinho. Chegando bem. Os portões do cemitério, mano. Mandei pra lá, né? Tá. Sempre eu vejo o caminho solto. Matei os corvinhos. Amigo. Muda as cores do quadro, que bonito se ele mexer nos quadros. Eu também. Na pura, essas porcaria. Como será que o corvo sabe que você errou, né? Dá um choquinho, o ferrinho e levanta o voo ali. Não é, não sei. Não dá pra ver. Quem que você foi a ideia desse cara que fez isso? Vamos fazer a sala de quadro. Eu tenho que ir aonde agora? Você tem que ir nesse corredor e tem um cara aí que tá vindo na sua frente. Aí. Você tem árvore, não tem? Tomara. Vai reto então. Corre. Cara, eu tô fudido aqui. Pega a 12, pega a bazuca. Vai reto, vai lá, ó. Vai nesse painel, entra no inventário. Vai. Usa da umbrella. Vai nessa porta aqui, vaza, mano. Vira pro lado e vai embora. Vai. Puta merda, deu pau. Caramba, agora eu não sei mais o que fazer, mano. Nossa, tem spray ali, puta sorte, hein, mano. Nossa, sem bala, velho, crítico, hein. Você tem a 12, tem, né? Ou não? É, tá guardado, né? Ainda bem, né? Senão eu ia estar mais fodido ainda. Olha lá. Nossa, mano, essa parede travada aí da Odd, hein. E ó. Oxi. Tem embaixo o bagulho, cara. Ah, peraí. Tem duas portas, em cima tem uma porta ali, não tem ou não? Aqui em cima não tem, né? Não tem porta aí em cima, né? Olha a bateriazinha aqui. Caralho, tem mais que sim, aí, cara. Tem uma porta ali? Não. É, tem. Aí, ó. Não, em cima? Você tava andando ali por cima, não tem, ah, né? Não. Aí, porta do banheiro. Nossa. Parece aqueles banheiros macabros, né? Aqueles filmes de terror que no meio do mato, assim, tá ligado? Que boa ideia, hein, Denis? Aí, ó. Tem que mexer nesses galos aí, ó. Do lado do W aqui pra ver. Vira mais um. Pra direita com o W. E jogar ele de ponta pra cá. Tem que encontrar, tem que fazer ele ficar pra lá, pro lado do mapa. Então é o seu W? Não. Caísse no chão, né? Tipo, umas correntes que caísse.
ali precisa juntar umas pedrinhas pra pegar o magno nesse canto lá do mapa. Sim. Aqui. Eu acho que precisa fazer umas duas ali. É, você sabe que não tem, né? Ah, é pra ter, mano. Porque se não salvar, cara... E aí? Ela dá uma cacetada, você pode morrer na hora, quando você come, mano. Que bom, Denis. Tá vendo ali onde você passou? Tem um bonzinho aqui, dá pra você... Esse aqui, ó, dá pra você desviar do zumbi, tá ligado? Na volta. Pô, você já viu câmera louca. Tem coisa aqui, pô. Você tá com spray pra pichar, mano. Erva. Poxa, eu cheguei no jogo, cara. Alô? Deve ter um lugar pra salvar aí, eu acho, hein, mano. Não tem. Tem sim, mano. Não, anda pra baixo aqui. É. Aí, ó. Máquina de escrever, pô. Em que rio? Não tem no baú? Não, pô. Certeza? Olha lá. Sou muito, né? Pô, ele tá queimado. Não precisa dessa porra, não. Mas esse monstro não dá pra matar, não. Você tem que desviar dele, hein? Né? Vai sair correndo de frente com ele que passa pra esquerda. Já sabe, né? Tem que fazer. É. Que roubou pra ele, dá uma olhada aí, ó. Não, talvez aqui tenha, mas. Calma, acho que não tem aqui, cara. Não tem aqui. Por aí, olha no chão. A gaveta. Nossa. Ali pra baixo não tem nada, hein? Quero arriscar. Uma bala. Um suicida. Uma bala. Ah, meu, você tá levando tudo isso. Coitado do ser humano, o bicho ele tá até agora esperando. É o mapa. O mapa do tesouro. E onde tem que ir, pô? Nossa, parar, que rolê. Não tem. Nossa, tem um caminho pra voltar ali, cara. É, foi por onde a gente veio. Are you fucking ready? Não deu certo não. Dá uma manada aí pro mato aí, que acho que deve ter algum caminho pra pegar aí. Ele tá com a tec-tec, né? E atrás ali da casa, não tem nada. Eu acho que tem um espaço pra rodar aí por cima, VG. Esse matão aí é confuso, mano. Entrei pra ver, deve ter alguma coisa aí dentro, né? Que pé.
pega ele, puxa bem e segura você. Péssimo costume de não salvar, velho. Lá dentro onde tem a máquina escura, não tem nada. Lá dentro do que? Peraí, que passou esse negócio? Entra lá no, onde tem a máquina escura, lá. Você não tem nenhuma coisa. Esteja torto? Mas não vou usar essa parada aqui agora. Sua cagão? Foda-se. Não adianta você dar tiro aqui, né? Porque... tentei matar, não vai, mano. Gastei um monte de bala e não mata, mano. É. Pode ser de bazuca, de que forma. É o cadeirudo. Engraçado porque ela não vem, né? Tá bem, você é louco? Esse jogo de câmera desgraçado na cara. Pra aqui, ó. Pra baixo, pra descer aqui pro nosso lado. Pra baixo aqui. Isso, vem vindo. Alô, capa. Desce ali, ó, pra baixo. Não tem espaço ali, ó. É, é pô, é o que eu falei. Aí. Vem descendo aqui, ó. Só que fica esperto, ó. Pera aí. Vai devagar. Nossa, mano, que cagado. Tem que fazer isso. Vai passar por trás da árvore, né? Senhor. Tem uns negócios que você vai fazer isso daí. Ah, você. Mas, ah, você tem que ir pro... Eu acho que é na frente. Pra esquerda, né? No meio do caminho dos corvos, hein? Você lembra, cara, onde que usa essa... Eu acho que é. É isso mesmo, ó. Não é o tanque ali? Ah, não, não é não. É que não. É cemitério, ó. Caralho, volta, né? Aí, ó. Vamos usar o negócio. Vai utilizar ali.
Se não me engano, era uma coisa trabalho. Essa bosta. Tinha alguma outra entrada aí, não tinha? Não. Tem um espaço ali, assim, ó. Espaço onde? Tá vendo aí que não foi, não entrou ainda nessas salas aí de baixo, tá vendo? Aonde? Aqui, ó, no mapa, ó. Desce, vem, não, onde você tá ali, tá vendo? Você não andou ainda nessa parte onde não tá preenchida ali, ó. Vem descendo pra baixo aqui, ó. Isso, vem pra cima ali, quer dizer. Vai indo por aí. Mas esse aqui é o caminho que a gente vê, cara. Mas peraí, tem que ter alguma entrada aqui pra cima, desse jeito. Tem que ter uma porta pra cima aqui, não tem? Vem, entra aí. Não. Tem, pô. Só bem. Lembra que eu perguntei se tinha porta ali em cima? Acho que é ali, pô. Vai. Eu acho que tem uma porta em cima, se você descer pela escada. Acho que tem uma porta aí. Aqui pra cima. Não essa daí, a outra. Pra cá. Ah, falei que tinha, pô. Teimoso. Acho que lá onde você foi naquele túmulo, tu pega uma arma ali. Acho que é a Magnum que você pega ali. Só não sei como vai pegar, mano. Acho que tem uns cachorros aí, mano. Ah, é? Dois? Nossa, olha a foda. Três? Choca mesmo. Tira, pô. Sou da Pax. Não gosto. Caramba, hein, mano. Não gosto de violência contra animais. Sentiu. É, acho que é por aí, mano. Quer que não tenha bem? Na raça eu tô indo. Nossa, os tubarões também, né, cara? Depois até no mapa ali. Falta o adaptador, né? Coloca ele no buraco. Filminho, filminho. Estamos acabando já, cara. Acabando na metade. Nossa, você vai conseguir. Esse coisa é muito mal feita, né? Isso aí é a partir de uma parada que já existe, né? Era mais fácil fazer o gráfico. Eles fizeram em cima, né? É só se quiser baixar do jeito que tá aí na imagem. Nossa, mal feito, né? Olha lá, a água caindo ali. Nossa, velho. O cara meteu uma imagem, modifica assim, colou ali. Ó, tem parte que é bonitinha, tem parte que é zoada, né? Não entendi isso. Mas porque é em HD isso aí, né? Olha aí. É. 2000 bolinha quando saiu era bonito. Agora se deu os defeitos. Ah, eu quero que se for. Não, não atira não, velho. Sei lá, manda. Tô batendo. Aí sim, hein. Eu vim por essa, né? Não, você veio pela outra que tá pintada, tá vendo? De cinza. Onde tá essa TV? Então você vai na outra lá. Isso, velho. Aí, aqui, ó. Isso, nesse canto, velho. Foda, né? Nem parece que tem lugar pra entrar, né? Puxa. É, deixa esse lugar, velho. Corre, não para, mano. Ah, as cobras. É cobra. Lembra do Aia Bomba? CS na LAN era muito zoado. Aia Bomba. Essa merda vai explodir. Será que é dublagem falseta ou é original? Diz que é falso. Você tá na cabana. Nossa. E essa música de tensão, hein? É veneno, né? Cheio agora.
Só quero uma safe. Thanks God. De boi? A gente espera que sim. Nossa, tem. Aí não tem baú. Aí já pensou? Ó. Já era, tá salvo. Mano, salve, hein? Salve. Salvado. Olha, cheio de spray, mano. Enjoado você, mano. Searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle Chris, of our mission. You haven't found it? No, I haven't found it yet. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. Bravo Team went to the hideout of the group and disappeared. It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there. However, we soon discovered why.
Three STARS members left now. I got a shotgun. Chris Redfield. Jim Valentine. Barry. Resident Evil.